Daí, galera, um feliz Natal para todo mundo nesse ano maravilhoso que passou, apesar dos nossos problemas políticos, enfim, mas eu desejo um ótimo 2016, com muita saúde, e que todo mundo nesse país e nesse estado, nesse município, esteja saúde, seja muito feliz para a família de todo esse Brasil aí, principalmente de nós catarinenses. E também que tenha um verão maravilhoso, né? Porque na realidade sem esse verão não tem ninguém feliz. Então estou esperando que tenha muito sol, muita alegria. O que eu tenho mais a dizer? Aí eu tô na Mídia TV, né? Aí, garoto. Abraço.